Então, galera, é o seguinte, vou mostrar um vídeo aqui de uma criança, cara. Cara, até triste, tá? Uma criança ficou engraxou o sapato o dia todo para comprar um presente pro Dia dos Pais, tá? Um relógio, tá? É um vídeo assim que emocionou muitas pessoas, tá? Por isso que eu tô colocando esse vídeo no meu canal. Se a família tiver vendo esse vídeo aí, galera, vou deixar o link do meu e-mail, abaixo do meu vídeo aí. Se a família quiser entrar em contato comigo com esse link, com esse e-mail, tá? Entra em contato comigo lá que vou colocar meu telefone para vocês, tá? Para que eu possa ajudar de alguma forma, tá? Essa família. Então, gente, eu não sou rico, tá? Não sou rico, tá? Mas eu vou ajudar de alguma forma. Contribuir de alguma forma, tá? Essa família. Essa criança aí, né, galera, que ficou o dia todo engraxando sapato, cara, pra comprar um presente, tá? Pro Dia dos Pais, cara. Tá? É a criança pequenininha dando valor ao pai, cara. Desde pequenininho, né, galera? Então, se a família entrar em contato comigo pelo e-mail aí, eu vou ajudar de alguma forma, tá? Não vou ajudar muito. Eu não sei onde que essa família mora, não sei se mora no Rio de Janeiro, São Paulo, não sei ainda. Mas vou colocar esse vídeo pra galera ver aí, né? Muito triste, né? Isso é o país, é o Brasil que a gente vive. É isso aí, galera. Vou colocar o play aqui do vídeo aqui pra vocês verem. Por Engraxou detalhe, hoje ou galera. você estava engraxando já esse dia? Quando você fez, Tá aí, ó. juntou o dinheiro? Desde que dia? Não, ainda não, não tem tempo. Tá juntando tempo, tempo pra já? E aí, como que chama o seu pai? Qual que é o nome do seu pai? Mica. Qual que é o seu nome? Mário. Pessoal, o Mauro tá aqui na PC Relojaria. Trabalha de engraxate. E ele tá comprando um relógio pro pai dele. Olha lá, Marcos. Vai sair no vídeo da loja. Esse relógio tá na promoção. De R$ 30 e ele vai acabar de comprar esse relógio pro pai dele. Tá aqui. Deus abençoe. Ele tá aqui me pagando os R$ 30. Tá? E eu fiquei muito feliz, Marcos. Você tá trabalhando e você tá me pagando. Tá? Eu quero retribuir esse presente com. Então, gente, o vendedor, cara, esse vendedor tá de parabéns, cara. Entendeu? Que Deus abençoe cada dia esse vendedor, né? Que ele pode prosperar cada dia, tá? Vou ter feito isso também com essa criança. Se o vendedor também dessa loja quiser entrar em contato comigo, tá? Pra me mostrar a loja dele, pra as pessoas entrar lá e também saber o endereço, o lugar também, pra pessoa também comprar também. Dessa loja aí, desse vendedor aí. Então, vendedor, entre em contato comigo aí. Vou deixar também o link abaixo aí do meu e-mail. Entre em contato comigo para mostrar também sua loja aqui no meu canal, beleza? E a família também. Se a família tiver, ou se alguém souber também onde que mora essa família, vai entrar em contato comigo pelo e-mail, galera. Pra me ajudar de alguma forma, tá? Não tenho muito. Mas posso botar o endereço, né, dessa família abaixo do meu link, do meu vídeo, né, as pessoas que se quiser, né, entrar em contato com essa família e ajudar. Então, galera, peço que vocês compartilhem esse vídeo, galera. Compartilhe esse vídeo no Face, tá? Para essa família ver esse vídeo, tá? Eu acho que eles já viram já. A pessoa vê esse vídeo pelo meu canal para me colocar o endereço dessa família, se alguém souber também. Faz um comentário abaixo do meu vídeo aí, galera. Tá Você, de parabéns também esse tá? vendedor. Agora eu vou te dar esse presente para você comprar alguma coisa para você, uma roupa para você. E o relógio eu tô dando para você dar para seu pai. Tá bom? Continua trabalhando. Que Deus tem projeto na sua vida. Que Deus vai te fazer um grande homem e que o trabalho dignifica. Eu sei que você é uma criança, mas não é pecado trabalhar. Criança pode trabalhar. Seja honesto, nunca envolva com coisa errada, tá bom? Deus te abençoe, viu, mano? Fique com Deus. Tchau. Ai, ai, é triste, mano. Criança podia estar aí brincando, né?
sua casa, né, galera? Muitas crianças aí reclamam aí, entendeu? Às vezes não tem só arroz e feijão dentro de casa, né? Tem adolescente, cara, que reclama, cara, porque tem isso, entendeu? Então, galera, você tem que dar graças a Deus que você tem dentro de casa, galera. Entendeu? A criança sai, vai pra rua, cara. É, pode ser sequestrada, entendeu? Pode ser, entendeu? Acontecer alguma coisa com essa criança, graças a Deus que não aconteceu isso, entendeu? Mas é isso aí, é o Brasil, galera. Brasil, né? Criança com essa idade pensando em te comprar um presente pro pai, cara. Isso aí, galera. Me emocionou muito. Então é isso aí, galera. Espero que você goste desse vídeo aí. Compartilhe esse vídeo, galera, para conseguir achar pelo menos a família aí. Quem souber, galera, onde mora essa família, o contato, fala comigo pelo e-mail, faz um comentário aí, tá? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Hoje estou fazendo esse vídeo dia 9 do 8 de 2020, feliz Dia dos Pais para todo mundo aí. E fui, galera. Um abraço. Deus abençoe a cada um.